6 horas e 52 minutos. Olha só, gente, o desmatamento na Amazônia cresceu 278% em julho, segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. E hoje tem pedágio ambiental. Quem gosta de plantar vai poder receber mudas de árvores frutíferas, plantas ornamentais e medicinais. Vamos falar sobre isso de novo com a Bárbara Mitoso ao vivo. Bárbara! Olha, Mariana, essa é a 13ª edição do pedágio ambiental. Desta vez vão ser distribuídas aí 600 mudas. Entre essas mudas, árvores frutíferas, plantas ornamentais e até medicinais, viu, Mariana? Eles vão estar no bairro Tancredo Neves, na zona leste da capital, em frente à escola municipal Olavo das Neves, que fica na rua Batro, na divisa ali com o bairro Novo Reino. Agora, Mariana, é uma iniciativa muito interessante, né, para poder conscientizar as pessoas com a preservação da natureza, né, e contra as queimadas, né, que a gente, infelizmente, tem muitas notícias sobre essas questões, né, Mariana? Volto com você. Obrigada, Bárbara, por mais informações ao vivo pra gente. A Assembleia Legislativa do Amazonas homenageou o Manaus Futebol Clube, que conseguiu vaga na Série C do Brasileirão. Durante a sessão, o presidente Luiz Mitoso revelou aí os detalhes da preparação do time para fazer a final com o Brusque de Santa Catarina. Bora pros detalhes na tela do 6 horas com a Patrícia de Paula. E aqui na Assembleia Legislativa do Amazonas também teve aí homenagem ao futebol, futebol que está aí despontando na cidade. Eu estou aqui com o Luiz Mitoso, que é o fundador e o presidente de honra do Manaus Futebol Clube, que vai falar como recebeu uma homenagem como essa aqui. Olha, é gratificante, é um momento que recebemos uma homenagem, um reconhecimento ao Manaus Futebol Clube, que nesses 6 anos tem feito uma história, né, reescrevendo a história do futebol amazonense, digamos assim. É importante essa homenagem. Marcamos também uma data onde os jogadores, que são os principais atores, os guerreiros manaus, como a gente chama, e estarão aqui logo, logo, após o jogo da final, que estamos trabalhando aí, para receber também uma homenagem aí pela Assembleia Legislativa. Treinamento duro, né? O treinamento está sendo duro essa semana. A final, uma tão sonhada final de um campeonato brasileiro, é algo que o Amazonas não tem, que é um campeão brasileiro, e estamos nesse sonho. E um sonho sonhado por todos os amazonenses também. Tivemos uma situação de xenofobia aí com os nossos jogadores. Agora tem um outro jogo lá com o Brusque, né? Como é que o senhor vê tudo isso aí, os jogadores também? Foi lá no Rio Grande do Sul, né, na verdade. Mas, assim, acho que não representa o que o povo gaúcho pensa da gente. Foi realmente uma ação impensada de alguns torcedores que chamavam pejorativamente de índio, né? Então, e de outras coisas mais. E aquilo realmente tocou em todos nós. Mas nós temos orgulho de ser índio. Até, aliás, eu digo sempre que a arena na Amazônia nada mais é do que uma cesta indígena. Então, ali nós mostramos que toda a tribo estava ali, 45 mil índios ali, torcendo pelo Manaus. Esperamos na final que a tribo se junte de novo e faça uma grande festa na final do Brasileiro. Então, Manaus agora é futebol puro, né? Futebol puro e a final agora é o que nós estamos esperando, sonhando. E esse sonho não é mais sonhado, mais só apenas por mim, pelo Giovanni, pela minha diretoria, pelos atletas. É um sonho sonhado por todos nós, amazonenses. Muito obrigado. Então, todos juntos aí, né, torcendo pelo Manaus Futebol Clube. Voltamos aí com você ao estúdio. Com certeza, Patrícia de Paula, dia 18 é a arena lotada, com certeza, viu? Olha, gente, ontem o Nacional Futebol Clube realizou o último treino antes do confronto com o Paysandu do Pará, que acontece aí hoje pelas oitavas de final da Copa Verde. Bora com a Samara Maciel, que traz as informações pra gente. Samara. Exatamente, o Nacional passou na primeira fase após ganhar do time acriano o Maitá na Arena da Amazônia no início de agosto. Hoje, o Leão da Vila vai enfrentar o Paysandu do Pará às 8 horas da noite no Estádio da Colina. O Paysandu é um dos mais bem colocados times no ranking da Confederação Brasileira de Futebol. Os ingressos estão sendo vendidos aqui na sede do Nacional e quem comprar até às 16 horas da tarde vai ganhar um desconto no valor de R$ 20,00. A partir desse horário, os ingressos passam a ser vendidos no valor da tabela tradicional, R$ 40,00 a inteira e R$ 20,00 a meia. Volto com você.
Obrigada, Samara, por falar em ingresso. Olha que eu tenho aqui na minha mão os ingressos do show Garota VIP, que acontece esse sábado, dia 10, viu, gente? Você já mandou seu vídeo pra mim? Não mandou ainda? Manda aí o seu vídeo cantando uma música de uma das atrações. Tem Wesley Safadão, Simone Simaria, Gustavo Mioto. Vai bombar esse show e eu vou sortear esse par de ingressos na sexta-feira pros nossos telespectadores aí do 6 Horas Notícias que mandarem os seus vídeos, né? Canta, manda uma música, né? Sexta-feira eu vou cantar uma musiquinha pra ajudar vocês também, né? E eu vou sortear aí esse super par de ingressos pro Garota VIP que acontece nesse sábado aqui em Manaus. Eu tenho foto dos telespectadores? 6 horas e 57 minutos? Agora eu quero mostrar quem é que tá comigo. Dá pra falar o nome e o bairro, produção? Bora então? Quem é ele? Raul do Monte Sião fazendo aquela selfie com a gente na cozinha, já com certeza preparando aquele café da manhã, né, Raul? Um beijo pra você. Stephanie do Coroado, toda de óculos escuros, gostei, viu? Um beijo, princesa. O Ramos da Alvorada, comigo de fundo, a Alvorada sempre tá com a gente, gosto muito, Ramos. A Patrícia do São Jorge também comigo de fundo ali. Paty, um beijo pra você, meu amor. Sofia linda da Alvorada, olha que a Alvorada tá em peso, tô dizendo que a Alvorada tá em peso, um beijo, Sofia. O João do Centro se preparando para ir para a escola, muito bem informado, comigo de fundo, é claro, ali no 6 Horas Notícias, um beijo, João. A Ana do João Paulo com aquela pose de botas, pronta para ir para a escola, comigo de fundo, amei essa foto, Aninha, um beijo. E o Igor... Da onde? Do Alvorada, é claro, porque o pessoal da Alvorada tá em peso na audiência no 6 Horas Notícias, com a Bárbara Mitoso de fundo ali ao vivo com a gente. A gente vai passando as fotos dos outros telespectadores, né, que estiveram conosco aí, sintonizados nessa quarta-feira, nas primeiras horas da manhã. Olha, gente, muito obrigada pela sua companhia, né? A gente se despede aí com as fotos dos nossos telespectadores. Amanhã tem mais 6 Horas Notícias. Hoje, às 18h15, eu volto a te encontrar ao vivo no Jornal em Tempo, viu? Um beijo, gente. Até lá!